Doberman! Se aproxime, gente! Olha quem tinha! Tem farofa! Tem frango guisado! Tem carne seca com abóbora! Tem bolinho! Tem abacaxi! Tem tudo que vocês pediram dentro! Ele cura, senhor! A prostituição, senhor! Ela vai pro inferno! Vamos de notícia. A pesquisa em parceria com a Universidade de Harvard e a Universidade Uva de Sobral. Mulheres morenas de cabelos longos têm maiores possibilidades de encontrar a pessoa amada ao acaso. Bom dia, bom dia. Bom dia, Marilu. Tá de azul, que é eu pra tu. Vai comer o teu sushi. Que é o gênio mais tranquilo, não tem segredo. Olha, é três tampinhos, uma bolinha. Quer ter a bolinha, papai? Quero ver acertar de novo. Não vem. Eu tiro agora, aí eu perdo. Viu, velho? Mas é isso mesmo. Vamos jogar, negão? É bem apostar? Eu vou contigo sem, velho. Vamos sem? Ai, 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 ai. Aí você perde, né, pai? Mas você não tá com a mesma sorte. Cada um tem a sorte que merece. Mas é isso mesmo. E Berenice. Ai! Bom dia, bebê do papai. Que dois pandeirinhos massa. Bom dia, você. Passa aí, cueca. Tá fora. Bom dia, Iracema dos Lábios de Mel. Bom dia, tio. Que é meus olhos. Então, mas aqui é segunda, mas é mesmo que ser Friday. A tal da Black Friday, Lourinha. Tem o WhatsApp, vou mandar nudes, vem. Quer ir pro paraíso, girando, mano? Fala contigo não, apertado. Sai dessa, bunda de grilo. Fim do meu esquema. Comigo, hein, mano. Vai pra lá, não pô. Tira não, mano. Tá mal. Desculpa, velho. Foi mal, hein, meu. Desculpa aí, seu mano. Ô, Romeu! Desculpa, desculpa. Ah, rapaz, sinceramente, eu não sei o que é pior. São os teus atrasos ou esse anunciante aí que fala mais que caguete de delação, pô? Ele é pior. Isso aí tá pronto? Quase. Vem cá, tu fez o que eu pedi, né? Que a nossa empresa fez todos os casamentos do Fábio Júnior, mandou? Uhum. Boa. Se essa bagaça não der certo, eu vou pro ramo da funerária. Tá faltando pra eu matricular nessa internet, rapaz? Calma, calma. Só ativar o chat e pronto. Já tá ali no seu laptop. Casamento.com amor. Aí, vou começar a mentir, te prepara. Novidade. Nossa festa, os vestidos são de grifes confeccionados por estilistas internacionais. Nossa decoração é tudo de ouro. Temos melhores chefes, sommeliers e agora a cereja do bolo. Show do Fábio Júnior. Show do Fábio Júnior. Levando o show do Fabão, vai de grátis pro show surpresa. O show do El Chan. Aí, ô, brother, que verdade é essa comigo aí? Hashtag Fabão, eu te amo. Hã? Esse papo nosso aqui do teste, aqui na internet, como é que faz um negócio desse aqui? Qual é o escriturário? Teste? Mas que teste, meu? Isso aí já tá valendo, mano. Esse cliente aí é verdadeiro, meu. E tu não avisa nada, rapaz? Você não perguntou, meu. Dá pra saber quem é esse cliente que eu estava conversando? Vamos ver, vamos ver. O que o Google não sabe é porque não existe. Ai, ai, ai. Aí. Vacário. Pô, Deus do céu, olha só essa espelunca, rapaz. Ele, a não ser... Ele vai ser o nosso cliente 0001, não é isso? Toma, eu sou muito da hora. Bora, rapaz. Olha essa porcaria aí, tem mais o que fazer aqui. Bora aí. Chega aí. Aí, procura tudo que for ostentação. Pra gente dar um upgrade lá no office. Tá entendendo? Olha só. Padrão Oscar Freire, meu bom. Oscar Freire. Top, top. Ah, mas e aí, como é que a gente vai pagar essa coisa toda, meu? Não, por parte, Romeu. Por partes. Primeiro a gente vai pensar como vamos receber o nosso cliente 0001. Tá ligado? Depois a gente vê. Aí, moleque, tu vai ficar rico, rapaz.
Se prepara. Sua vida de terceirizado tá chegando no final. No final. Quero só ver. Padoshka Freire, hein? Padoshka Freire, se liga. E mais a promoção que você, hein? Vai pra lá. Com licença. Hoje nós estamos em promoção. Aceitamos cheque pré-datado, cartões, vale transporte, vale refeição e até likes. Não é? Ó, safadão. É o mesmo home theater round, sound round usado na casa da Beyoncé. Como dizia Jay-Z, é pegar ou largar. É na casa da Beyoncé. Ela usa o mesmo home theater daqui. Ai, meu marido, podia me dar um home theater. A crise tá, né, matando todo mundo, mas se você quiser, eu lhe dou uma casa top, um home theater top, entendeu? Eu dou casa, até roupa de marca, eu dou pra você. Quer dizer que agora tu tá oferecendo futuro pra qualquer proletariado que aparece ali em promoção, é, Toninho? Tá doido? Olha o som aí. Olha, minha filha, você vaza daqui, você não vai virar cliente de funerária. Anda, vai-se embora, vai-se embora. Menina, chega, fiquei gaga, eu tô nervosa. Da loja, olha, menina. Minha esposa tá, chegou, ficando tô ficando gaga. Você gosta. Você patroa. Tá com ciúme. Tá, eu sou marmita, Toninho. Pois olha, desse filézão aqui, tu não mexe mais teu garfo. Que é isso, Love of My Life? Que é isso? Não é porque é minha mulher, não, mas essa é uma gerente dura, da moda antiga. Não dá moleza pra terceirizado folgado, não. Você quer me levar pra dentro? Quando seu marido sai, vai botar meu negócio no seu negócio? E quem é que vai fazer o favor? Vagabundo é você, que fica querendo dar bola pra os outros aqui dentro da loja. Eu penso que você também não tem, não? Meu amor, não te quero mais nem que tu tenha 10 milhões de seguidores no Insta. Olha você, Corno Web! A tua mulher tá matriculada no Tinder! Corno, eu sou corno! Uma ilusão de ótica, meu amor! Cala essa boca! Eu vou te matar, desgraçado! Você vai morrer! Ele cura, senhor! A prostituição, ela vai pro inferno! Ladies and gentlemen, se aproximem-se! Porque aqui é o jogo das tampinhas! Quer diabolinho, meu pai? No meio! A levante! Aprende! Aí eu perdo! Aí você perde! Quando perde... Peraí. Eles estão roubando a gente aqui! Roubando o quê, velho? Ladrão que é teu pai que te teve, viu, negão? Que roubou a tua mãe e te botou no mundo! E quer se meter no jogo, velho? Não conheço ele, não. Que ladrão, chama de ladrão! Você é um otário! Você é meu babaca, velho! Vai procurar o que fazer, velho? Uma lavagem de roupa, negão? Soldado, atranca os clientes, vai, pega, pega! Segue! É bala! É polícia! É polícia! Ai, meu Deus! Polícia! Polícia! O que foi? Como foi? Polícia! Pegaram o cartão clonado? Não, bala! Muita coisa! Quem são esses agregados aí? Que agregados? Esses aqui, rapaz!
E eu sei lá quem são esses indigentes, meu. Indigente o quê, meu irmão? Me respeita, meu. Sou do Piauí, vou Jesus. Indigente o quê, rapaz? Pentecostes, Fortaleza, Ceará. Dentro do Sobral, senhor. Peraí. Que papo é esse de polícia? Me explica. O Rafa! Me bala! Peraí, como é que eu vou resolver esse problema que vocês me trouxeram? Pera um pouquinho só. Mas aí, vai ter contrapartida, hein? O que é contrapartida? Deixa de ser burro, cara. Contrapartida é o jogo de volta da rodada, jumento. Que jogo de volta o quê, nojento? Nós estamos em ponto de morrer, tu falando de futebol aí, verminoso, rei. Ora, Deus. Vai. Pro banheiro, se esconde. Pro banheiro, todo mundo. Vai. Rápido. Ali o banheiro, meu. Vai embora. Pois não? Olá, cidadão. Eu sou o sargento Fábio Júnior. Posso ser útil, major? Eu estou na busca de uns meliantes que estão perturbando a ordem pública. É por isso que o Brasil não vai pra frente, não é mesmo? São elementos periculosos. Eu já tô de olho a tempo. Ok, autoridade. Sabendo alguma coisa, eu entro em contato. Eu também tenho abuso de elementos insalubres. Fique com o meu cartão. Qualquer coisa, me ligue. Ligo pro senhor ou pro doutor delegado aí? Esse senhor não é delegado. É um cidadão de bem, vítima dos meliantes. Tá certo. Até mais ver. Até mais juízo. Corno! O que foi que você falou? Não falei nada. Eu ouvi alguém dizer... corno. Talvez ilusão de ótica. Prédio antigo. Vintage. Almas. Infelizmente, muitas partiram daqui. Pelo andar de cima. Sabe como é que é? Até mais ver. Corno! Alguma alma falou corno? Talvez. Tanto na terra como no céu. A corno lá e a corno cá. Há cornos em toda parte. Não é? Já chega. Qualquer coisa, o senhor me avisa. Ok. O meu foi rato morto, hein? Fiz a minha parte. Só vi o coro dos coleguinhas. Hora da contrapartida. Temos pouco tempo pra fazer isso aqui virar uma firma de casamento High Society. Pô, lascou. Um bando de vagabundo aí desse aqui, não tem como fazer nada. Como é teu nome? Pilora. Pio o quê? Lora. Isso é nome de gente, rapaz? Ah. E o teu? Meu é Reivan. Raimundo Vanusa, no RG. Presta atenção. E o seu? Toinho Voz de Veludo. Ok. Romeu, prazer. Quem? Romeu. Perguntou? Me tirando, mano. Tá me tirando? Eu sou da quebrada. Silêncio, presta atenção. O negócio aqui é sério. Peraí. Você que tem cara de motoboy, vai pegar uns papéis, vai pra lá e pra cá, pra eu assinar. Entendeu? Beleza. Você, Toinho, né? Claro, com essa voz de viludo, vai ficar nessa mesa atendendo os telefones. A sua ligação é muito importante para nós. Não desligue. Estaremos transferindo você para o setor de operações. Para encontrar no seu crush, digite 1. Para evitar que a sua sogra vá ao seu casamento, digite 12. Caiu a linha. Pronto. Saí eu. Você, pro laptop. Bora. Graças a Deus, eu não vou fazer nada. Eu vou pegar o beco, né? Peraí. Volta aqui. Você com essa cara de bolacha Maria? Tu vai fazer a faxina. Toma. Faxina isso aqui, parece isso aqui. Muito bonitinho. Vambora. Bora lá. Tem pouco tempo. O cliente daqui a pouco tá chegando. Vamos lá. É um cliente muito importante. Very important people. Empreendedor. Ajuda várias ONGs. O seu nome nunca foi citado na Lava Jato. Não deve nada a ninguém, não deve nada ao fisco, não deve nada à receita. Portanto, é uma pessoa idônea, trabalhadora, coração bom. O nome do cliente é Vacário Barolo. Tá, e o que tem demais esse Vacário Barolo, meu? O que tem demais? Esse cabo é o rei da 25 de março, doidinho. Rei do contrabando, rei do crime. Tu é doido, eu fico aqui não. Vai embora, vai embora. Ô, bora. Espera. Ninguém sai daqui não, hein? E a contrapartida? Como é que é, meu? Como é que é o quê, meu irmão? Como é que eu posso lhe ajudar, meu patrãozinho? Eu tava marcada a minha aula de yoga, eu nem vou mais. Eu tô tranquilo, eu estou assim. Tá bom, então quer dizer que o cara é super perigoso, é isso? Super perigoso? Esse cara é pró-paroxitonamente periculoso, meu amigo. Ele só mata o cabo uma vez só. Vacário Barolo é um cão ruim de pneu de trem, meu amigo. Tu sabe como foi que ele se transformou? O rei da 25 de março, o chefe do contrabando? Na chibata. Deixa eu te falar que eu fiquei muito, muito escalafobética de ter sido convidada pra ser sua madrinha de casamento, assim, de coração. Ah, então curte essa vibe aí por mim, porque eu mesma juntava as minhas tralhas e saía de casa. Não entendi.
Não entendi. Você não quer casar com o Marcelo? Querer casar eu quero, mas não com essa festa toda. Oh, amiga, é a sua festa de casamento. Que tinha. O meu pai é todo enrolado. Meu pai é tramiqueiro, né? Ele gosta dessas festas de arromba. Ele gosta de chamar atenção. Imagina que ele falou que quer fazer um show do Fábio Júnior. Não. É. Você tá falando sério? Sim. Eu amo o Fábio Júnior. Eu não sou o cachorro, não. Ah. Pra viver tão... Como é que ele falava? É, mas é do Valdir Soriano, né? Mesma coisa. Droga, eu preciso ir. Eu preciso ir, senão meu pai vai bloquear o meu cartão caso não apareça. Vamos comigo. Eu vou também. Eu também? Você me dá boa sorte, vamos comigo, vem. Boa sorte, vambora, amiga! É o casamento do Bodoguzando arrumado. O escritório que vai bombar do mercado nacional. Vai-se embora, Reiva, agora colocando os copos pra lá. É Pilura. Pilura tá louca, mano. Na caixa agora, batendo no peito, agora caindo no chão. Vai-se embora, Romeu. Romeu jogou na cara de Mário. Mário não viu pra onde ia. Alô, Casa Grande. Jogando bem grande, ele colocou a caixa pra lá. Depois colocou o nome pra lá. E tão se combinando pra gente comer e fica. Boss. O Soares foi autuado pelos auditores da Receita. De novo. O que eu faço? O Soares de novo. Ele. Pega um daqueles gatos de estimação dele, filhotinho, coloca num drone e põe pra sobrevoar o Tietê. Desamarrado, claro. Perfeito, chefe. Nossa, amor. Eu não me acostumo com isso. Ah, meu amor, nesse ramo não tem lugar pra amador. Casamento Botucom, a empresa que você agora contrata seu casamento em 4 pagamentos sem juros, sem mais nada pelo crediário. Faça seu casamento na casamento.com. Marcelinho, não vejo a hora de te ver na família. Conto com você pra assumir o departamento de operações financeiras obscuras. Meu irmão não vai te decepcionar, meu amor. Jamais. Sua primeiríssima tarefa é reduzir o custo do suborno. Esses delatores inflacionaram o mercado. Tá na hora de colocar esse seu MBA from New York aí em campo. Well, don't worry, meu caro Vacário, que eu não vejo a hora da gente unir os nossos laços. Aliás, meu caro Vacário, eu vou te dizer uma coisa. Eu tenho pressa. E eu não vejo a hora de te ajudar nessa festa, meu amor. Vai ser muito champanhe. Tê-lo como cliente, Mil. São 40 anos de tradição familiar, vintage. Podemos ir direto ao ponto? Sim, claro. Para o senhor ter uma ideia, seu Vacário, nós fizemos aqui todos os casamentos do Fábio Júnior. Cara, eu adoro o Fábio Júnior. Fala sério, senta aqui. As metades. De quem? Dois amantes, dois irmãos. Que se atraem, sonho lindo de viver. Muito bom. Tô morrendo de saudade. Vontade de você. É mental aí, viu? É. Um café, um pão de eje e monsieur. Estamos preparados para qualquer perfil de convidados. Legal, porque eu não costumo dar a segunda chance. Sim, quer dizer que então que não tem volta. Não, até volto, mas só para diminuir a densidade populacional da Terra. Bom, sendo assim, seu Vacário, nós temos aqui os melhores
morredores que existem. É. Eu sou o melhor morredor, eu morro como ninguém. Mas, como é que diz eu me caguei todo em francês? Je me borrei. Je me borrei todo em francês. Atenda, por favor. Desculpa. Fala, Mário, beleza? Tô com a ideia de golpe aqui maravilhoso. Slim Petnikovski. Golpe novo na praça. Depritikovski. Para direito, doido. Pombovski. Mário, alô? Mário? Rasga. Rasga, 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 ya. Golpe novo na praça, cara, te interessa? Trique, Niviesky. Ah, saquei. Boa sorte aí. Sucesso, meu filho. Cheiro. Bom, o seu Trokinovski tá querendo saber se o jantar de caviar vai rolar. Trobieski? Sim, claro que tá. Nossa. Ele fala russo, amor. Como vocês podem observar, esta é a ponta do iceberg e nosso staff. Bom, sendo assim, só me resta bater o martelo e entortar a ponta do prego. Olha, Lúcia! Oi, a entrada, outra metade após o sucesso da festa. Tem mais 100zinho aqui escutando essa conversa se o Fábio Júnior cantar a música do Enrosca. Canta, canta. Enrosca, enrosca, enrosca. Eu não assino contrato, não quero recibo, tenho alergia à nota fiscal. Eu não deixo rastros. Mas... eu sei quanto tem aqui, eu sei o tamanho da festa que eu quero e prestação de contas é com a ponta do iceberg do meu staff. Ponta grande. Isso aqui é uma ponta, viu? Pensa numa ponta. Pode descer que a gente vai no próximo. Parabéns! Parabéns! Nós somos os melhores. É isso aí. E agora eu vou puxar meu carro, eu vou embora. É, onde você pensa que vai? Pra bem longe daqui. Não disse que ia fazer o casamento, Dudinho? Eu não tenho ideia de como é que se faz uma festa desse tamanho. Então, tchau, adiô, bye bye. Bye bye o quê, Batolos? Peraí, peraí. Você não disse que ia fazer, doidinho? Eu trabalho com o quê mesmo? É dando golpe na praça, não é isso? É, meu amigo, mas é golpe legalizado, né, papai? Oi? Legalizado. Então eu sugiro que vocês se camuflem e sumam, se piruletem. Peraí. Nossa, faz-me rir aqui. Trabalharam? Agora sim. É a parte de vocês. Sua parte. Só isso? Sua parte. Fala, mas é pouco. Sua parte. Mal. E sua parte, Toninho. Você mandou muito bem no russo. Vai ficar com tudo. Agora tem grana suficiente pra vocês sumirem também, tá? Peraí, mas a empresa se comprometeu a organizar o casamento. Empresa com a empresa. Isso aqui não tem nem CNPJ. Peraí, vagabundo. Basta aí. Basta aí. Desce não, vagabundo. Peguei. Vagabundo. É vagabundo e vai levar peia. Vai. Vou quebrar você, vai. Vagabundo. Aí, pra você saber com quem é que você tá mexendo. Quebra você ele. Mexeu com quatro homens. Quebra você ele. Não mexeu com quatro vagabundos, não. Quebra. Você sabe quem é meu pai, vagabundo? Não. Eu também não. Duvida? Passa a chave. Que eu meto a minha cara na tua mão, vagabundo. Calma, Toninho. Tu duvida? Quebra a cara dele. Vagabundo. É isso aí. Tu mexeu com um, tu mexeu foi com nós quatro. Você acaba na mão dele. Vai, Toninho. Tu conhece o Anderson Silva de Trivela? Deixa a mão dele só o sangue. Tu não sabe com quem tu se meteu. Passa vento da rolinha. E dou de lado, e dou de banda, e dou de frente. Quebra, Toninho. Fratura os testículos, Toninho. É um sub-zero assim, ó. Tu vai ver agora o que é o golpe do jumento. Segura! Tô contando só quatro. E aqui tem 15. É peso 2 ou peso 3 no peito de cada um, hã? Ai, ei, macho! Deus. Tô me dando Deus, melhor Deus, aí. Vamos ser amigos. Ai, Au! Fui! Vai, esse vai quebrar, ele vai ver o que é Taekwondo. Peraí, Toninho. Ele vai ver o que é karatê. Ai, maluco! Tira esse cabelo, guarda isso. É que foi o teu protetor. Pai, me desculpa, eu só me atrasei. Sabe o que é, tio? A Marginal tava toda parada. Esse papo de Marginal parada é desculpa de baiano pra paulista. Saiba que enquanto estiver morando comigo, eu sou alheio. Vamos voltar? Calma. Olha, atrasou. Normal, né? Atrasa. Dá uma olhada. Porque não custa nada. Tá. Custa. Eu acho que você deveria só conhecer a equipe. Borges, também quer achar alguma coisa? Borges, eu acho... Mudou de ideia, não acha nada. Vamos subir? Nossa! Vocês vão mesmo fugir, meu? Claro! Você acha que eu vou ficar esperando por esse corno? Eu! Eu morri tão cedo! Nem tão cedo, nem tão tarde. Essa é a minha filha Cíntia.
A noiva do ano em São Paulo, ela tem que aprovar tudo, hein? Perfeitamente. Por que eu tô falando com um cara terceirizado? Onde é que tá o Mário? O Mário teve um problema psíquico gastrointestinal. Oi? Ele está vazando pelo pito. Tá cagando. Ai, que coisa de homem. Isso aqui tá com uma cara danada de 25 de março. Eu também tô achando. Vem cá. Eu ainda quero falar com o cara que eu fechei negócio. Sim, eu vou chamar o Mário. Que Mário? Você tá ficando louco, hein? O que você tá fazendo aqui dentro do banheiro? O seu vacário quer falar com o senhor. Eu tô me desmanchando, tô cortando o rabo do macaco, você vai me atrapalhar? Diga ao vacário que você resolver, tá resolvido. Pronto. Seu vacário, me desculpe a demora, mas é que a coisa lá dentro não tá bem, não. O rapaz já deve ter perdido uns 5 quilos só arriando o barro. E ele dá descarga e aquilo faz igual uma noiva. Parece o Baryshnikov. Roda, roda. E some de novo. Mas ele disse que o que precisar o senhor resolve comigo. Chefe, pegou meu elemento. Nossa senhora. Não é. O nosso querido Soares não pagou por fora da comissão do Caixa 3 Alternativo. Ora bola, Soares. Que memória, hein? Eu nunca esqueço uma cara antes dela virar lápide. Já dei umas injeções embaixo da unha dele. O que a gente faz com ele agora? Ave Maria! Ave Maria! Ah, aplica um Clark Kent nele. Não faço isso, não! Não faço. Peraí! Você vai jogar um bola, meu Deus do céu! Valei, minha protetora dos homens sem asa! Do Valeu, meu Deus do céu, minha Nossa Senhora do Perpétuo Socorro! Quero saber por que chama de Clark Kent. Isso é super-homem, né? Porque. O super-homem voa. O Clark Kent não voa. Não voa, mas corre que é uma beleza. Tá bem ligeirinho. Se eu fosse o senhor, mandava pegar. Ele tá correndo. Deixa todo troncho, mas tá. O meu staff localiza o cara até no inferno. Esse bicho deve ter o Google Maps pirata, esse cabo aí. Me beija que eu te beijo. Ai, senhorita, meu nome é Tonho. Eu sou o CEO aqui do escritório. Se a senhora precisar de alguma coisa, a senhora fala comigo. If you need something, talk to me. Em cearense, vamos conversar, vamos. Eu falo sim. Até. Até. Parece que comeu foi carne de pavão, papai. Toinho, você enlouqueceu? Isso é hora de azarar a mulher do cara? Olha, vacário quer matar a gente agora. Calma. Vai morrer, rapaz. Calma. Vocês são um peru pra morrer de véspera? Eu vou tomar meu detox. Eu fui traído na minha lua de mel no motel, cara. Noiva pra casar. O vagabundo foi dentro do carro, no porta-malas, eu não vi, ele entrou. Ela me deu um boa noite Cinderela, eu dormi e ele pegou ela. Fui na farmácia, comprei veneno, revólver e corda. Levei pra casa a corda, amarrei na mangueira no quintal de casa, botei no pescoço, tomei o veneno, fui atirar a bala, falhou. A bala falhou, eu estribuchei pra ver se morri, enfocado, a corda arrebentou, bati os peitos no chão, botei o veneno pra fora, quebrei duas costelas. Ô, meu pai! Valeu, santa protetora do chifre. Dei pra morrer com o sucesso. Nossa senhora. É, mas esse problema de chifre acontece mais com o cearense, né? Que vocês têm a cabeça chata, então tem muito espaço pro chifre. Eu sou paulista, da Moca, descendente de italiano. Minha avó veio de Florença, dá licença, tá vendo? Ô besteira que tu fala, cara. E vocês sabem por que cearense tem a cabeça chata? Por quê? É de tanto o pai, quando criança, ficar passando a mão na mulher e falar: será que ele vai pra São Paulo? Meu Deus do céu! Ô besteira. Aí, ó. Tu sabe por que o paulista tem a cara comprida? Não, por quê? É porque quando ele é pequeno, o pai bate de um lado do outro assim na cara dele e diz assim, ó: será que esse menino é meu? Olha! Toma lá, goiaba aí! Não tem nada a ver, viu? Boa, Pirona! Boa, Pirona! Boa! Mas, cara, o que você entende de festa de casamento? O mesmo que você entende de mulher! Babaca! Vocês são bobos, hein? É só tomando! Calma, gente. Fala sério. Um dia, todos nós vai arrumar uma mulher. Vai. Vai casar. Se Deus quiser. Vai construir uma família, ter um lar, uma sogra, um cunhado, um Ricardão, um advogado, um divórcio.
e ficar solteiro de novo. Isso se tiver alguém que queira nós, né? Mas a noiva é gata, hein? É gostosa. Ah, ela é top. Eu adorava beijando ela. E aí, a gente vai organizar o casamento ou não vai? Vai, vai, calma. Vamos por partes. Mulheres, mulheres, sobrevivência à parte, ok? A gente leva o casal pra lua de mel, faz o casamento, deixa todo mundo feliz, ponto final. Depois a gente vai pra vida, porque cada um tem seus destinos. Você tem suas dívidas, você paga minhas contas, você não paga minhas contas. Você vive minha vida, você não vive minha vida. Então, vamos em frente e ponto. Mano, paradoxalmente, a nossa vida depende do enforcamento alheio. Ai, meu Deus do céu, estamos ferrados. Meu amigo, paralelepipadamente, todo casamento tem a mesma coisa. Tem bebidas, tem arrumação, tem fotografia, tem decoração. Tem convidados que a gente não convidou, mas vão lá porque se sente da família, quer comer coisas que a gente de graça. Corno, corno. Com certeza tem. Inconstitucionalismamente. Vixe! Se for só isso, nós já temos tudo, papai. Nós somos os passa. Os passa. Os passa. Os passa. Até bem, filho. Os passa. E aí, vocês se lembram de mais alguma coisa? Irmão, com o trocadinho que esse caba deixou pra nós, dá pra fazer nada não, cara. Se eu compro veneno de rato com isso aí, eu tomo todinho, não fico nem tonto. Isso é bicharia. Peraí. É saca da miséria. Eu já fui depilador do Tony Ramos, contador do Joesley, 3x2 lá era 1000, fonoaudiólogo do David Brasil, professor de inglês do Joel Santana, assistente de psicólogo do Justin Bieber, quando ele tá naquela fase noiada fazendo xixi em poste, é o fraco. A parada tá na 25 de março, malandragem. Não tem outro lugar, é lá. O que não tiver na 25 de março, não tem canto nenhum, papai. Nem no Google. Temos que usar os passa da rua. Aqueles caras são desenrolados. Os cabas fazem qualquer parada, topam qualquer negócio. Verdade. Ali é desenrolado. Qual é a primeira coisa da lista? Segunda revista. Vestido da noiva. E tem que ser de grife. Rapaz, segundo a revista aqui, a depilação é por último. É a putaria. Esse cabelo é lindo. Ei, papai. Esse cabinho é chato. Esse cabelo é chato. Bom, Jesus, eu vou te pedir pela última vez. Só leva as coisas a sério. Escolhe um vestido de quinta mão, fuleiragem. Vamos pôr no YouTube pra ver o tutorial. E os detalhes finais ficam por conta dos nossos estilistas. Estilista? Que estilista, Dodinho? As noivas vão entrar comigo nesse vestido, hein? Imagina, meu amor. Isso aqui é uma tendência. Prêt-à-porter, meio relevé, pra ajustar o bilulê no pipoquê. É... Claré, Pandolfo? Claré, Fefé. Querida, é só entrar. Isso aqui é pra você entrar com drapeado balonê. Ajustei o corcelê com as pentas em metalecê, plinçado em bloquê. Você vai ficar linda, bonita. Vai, macho. Um osso, dois ossos, um rego e um poço. Poço? Esforço, querida. Estou falando no esforço que a gente está fazendo para você permanecer linda, bonita. Um osso embaixo, um outro em cima. Um rego e uma cacimba. Cacimba? Com tudo em cima, mulher. Você tá com tudo em cima. Sabe por quê? Porque vem várias noivas aqui com os peitos lá no joelho, meu irmão. Tem que jogar pra trás pra poder fazer os... Ave Maria, Deus me livre. Um cofrinho. Ai, macho. Ou vontade de botar pelo menos 10 centavos nesse cofrinho. Me dê, papai. Mas não tem como, não. Eu tinha vontade de meter logo um real nesse cofrinho. Isso é um banco. Ai, mas já é a quinta vez que você me espeta. Stop! Pause. Play. Querida, quem tá te espetando, querida? Isso aqui é o top em alta costura. É um mixê de prova de roupa com acupuntura. Isso é pra abrir, sabe o quê? Os horizontes da noiva. O horizonte da noiva? Ah, não, chega. Eu vou embora, isso aqui tá uma porcaria. Epa! Stop. Pause. Play. Relaxa, relaxa. Tudo isso aqui que a gente tá fazendo é pra você ficar linda. Bonita. Olha aqui. Diz se não ficou bonito, rapariga. Tá ou não tá, Kenga? É. Tá aprovada. Ai, bate aqui, viada. Babosa, menina. Filha da mãe. Nós é nós. Nós é nós.
Isso, caralho. Adoleta, lepeti, peti, bola, nesse café que eu quero dar! Bom, agora eu vou me trocar. Opa! Eu vi trocar, querida. Você falou trocar. Menina, a gente adora trocar. Tu pode sim trocar e levar uma picadura de alfinete. É. Picadura? De picadura, entendo. Tarada! Vamos embora, vai. Ah, eu manjo de picadura. Eu gostei, papai. Gostou da picadura, baitolinha? Se liga. Você gostou da picadura? Isso aqui é um personagem. Dá uma porrada em mim, por quê? Tu gostou da picadura? Tu falou de picadura aqui, cara. Você gostou do futuro, meu irmão. Você não quer? Se liga. Ei, mano. É porque o quê? O que você tá fazendo aí? Isso é assédio, hein? Não, não. Já tava aqui antes. Eu também já acabei de trabalhar, já tô indo embora. Pode ficar tranquila, tá? Não. Espera, me ajuda aqui. Só soltar o vestido. Desculpa, eu não sei como isso aconteceu. Eu não tô vendo nada. Eu vou resolver logo. Mil desculpas, eu não considero assédio isso. Porque fui sem querer totalmente. Então, mas eu não tô olhando nada. Pode levar o vestido. A noiva vai ficar linda, bonita, poderosa, charmosa, apetitosa. Cuidado com o meu carro. Cuidado com a minha caranga, mano. A única coisa que eu tenho na vida, pelo amor de Deus. Uma frescura com esse cuidado carro. Besteira, não sei pra que ficar cuidando dessa... Tá bom. Olha lá, tem que sair antes que o dono chega. Calma, deputado, calma. Olha aqui o faz-me rir, ó. Sim. Cinquentinha na mão. Cinquentinha? Não é 200? Depois vem os 200. Calma, isso aí é só a entrada, entendeu? Sim. Isso aí é só o fino, o grosso vem atrás. Tudo bem, é um prazer recebê-los na nossa degustação etílica. Eu sinto falta da noiva. Minha filha não bebe, não fuma e não namora em pé antes do casamento. Ah, cabaço. Um champanhe que foi servido no casamento de Gisele Bündchen e Tom Brad. Ela tem essências da espuma da barriguinha do baiacu, ao final dando um toque de casca de pau de juá. Nós vamos ao segundo drink, que é o Drag Drink. Esse drink é um drink para tomar de bruços. É um drink que excita. Dá pro suave essa porra. Bebe. Pode tomar. Bebe. Nós temos aqui Lambicinto. É uma bebida que você vai sentir um calor na base do tubo da goiaba. Vai sentir calores na bacurinha. Espero que o seu vacário tenha curtido. Para, hein? O que foi, doutor? Eu quero saber se o Mário fechou com o Fabão pra ele cantar o Enrosca. Sim, claro. Tá tudo sendo conduzido da melhor maneira possível, doutor. Se preparar as quentinhas, agora não pode colocar a mão na veria, tem que tirar, para de coçar os ovos, tira o dedo do nariz e não fale, pelo amor de Deus, para não cuspir e se mandar comigo. Vai virar a francesa, EBC. Ao meu lado, chefe Mulumba, direto do Senegal para o Brasil. Bombala, oxalá, trepe-se na mina, já! Chefe Mulumba, nesse instante, serve aos senhores amígdalas de girafa. Trozobá, pegue na minha, balancie, já! Pegue na minha, já! No meio temos o Big Eye, bife do oião, um prato exótico que, separado pela grande pimenta de Uruburetama, tribo indígena, traz a pimenta rabo de tejo. Essa daí faz chorar a prega rainha. Adoro pimenta. Esse não tá aprovado. Tá ardendo? Posso. Suárez tá morrendo. Essa é fita. Mulumbu, ipu, parambu, cururu e baba sua bunda. Já! Parou! Catarina está ridículo! Ridículo! Você entendeu? Você tem que mudar, Catarina. Desculpa, vou tentar melhorar. Você tem que ver mais a Anitta. Fazendo chão, chão, chão. Quadradinho de 8. Tome. Entendeu? Olá, professora. Sejam bem-vindos. Essa aqui é a Helga, alemã.
A professora que vai ensinar pra vocês. Olá. A dança dos noivos. Olá. Tudo bem? Oi, Romeu. Claro, pega aqui no meu. Tudo bem? Como é que vai? Oi, amarelão. Hi, vixe. Romênia, por favor. Ah, sim, claro. Por favor. Obrigada. Obrigado, hein? Eu quero sentir como vocês estão como dançarinos, ok? Por favor, passa pra lá, Romeu. Desculpa, professor. Carrai. Desculpa. Eu quero que encaixe o cóccix agora. Encosta a coxa também. E a peida. Peito, professora, o peito. Dançando. Ah. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Parou! Não, prestado! Você tá muito dura! Isso até que vai ser divertido. Você é louco! Tem que encostar o seu halabus em halabus. Ok, vamos lá. Você tem que encaixar coxa na coxa, bucha na bucha. Uhum. Não, amor, peraí. Amor, não é um dois. Você tá... Carrai, será possível? Nossa, vocês são muito ruins de dança. É, eu pediria que você dançasse com mais leveza. Só eu vou levar varada, é isso? É porque ela já tem a dobradiça engraxadinha, entendeu? Graxa na dobradiça? Muito flexível, Cíntia. É, engraxadinha, no chucrute. Uhum. Só filé. Vamos mostrar como dança eu e Romiela e vocês acompanham, ok? Ok. Sim. Vamos lá. Eu vou soltar a música. Música, Romiela. Solta, pegar o pulso. Agora, atenção para a transição. Me lasquei. Essa aqui é a sua. Você gosta com força, né? Ah, meu pai faz isso. Adoro seu perfume. Eita, porra. Eu adoro mulher que bate com força. Ai, Maria. Nunca mais. E é daqueles que morde, babando toda. Fazer minha despedida dos solteiros. Seu louco! Eu quero só as gostosas de Osasco. Se vira. Amor! Amor, vem cá. Peraí, deixa eu falar. Calma aí. Peraí, calma aí. Que isso? Tá tudo bem? Porra, meu! O cara quase me... Isso é um vagabundo. Isso sim. E não tem grana pra cobrir esse extra, não. É não. Ah, gastamos demais. Ainda tem mais coisa pra gastar, que tem fotógrafo, tem decoração, tem nosso enterro. Amiga é pra acu de um, acu de dois, acu de três, acu de todos de uma vez. Acu de quem? Clarice Lispector. É, tá arranhado aqui, viu? Ponto 8 é legal, mas meio vagabundo. Mas dá pro gasto, acho que eu consigo terceirizar essa carroça aí. Pois, meu amigo, pois matricule agora aí nesse seu aplicativo pirata, nesse tal de Safadube. Agora, vai dar certo, né? Se vai dar certo, rapaz, eu trabalho com todo modelo de carro que você imaginar. Se estacionar em qualquer lugar, se demorar muito, eu, ó... É meu. Quer andar de Ferrari? Hein? É Ferrari? Ei, mas o negócio é o seguinte, não pode ter putaria com esse carro, porque esse carro não é nosso, esse carro é do amigo nosso. Que empresa e séria. E aí, então você tem que ser certinho, não pode ter fuleiragem, não pode arranhar o carro mais do que já tá arranhado, você tem que pegar na hora certa, entregar na hora certa, se não, meu amigo, aí... Se não o quê? Nada, só o senhor perder o compromisso, tá com o senhor, não, vamos te atrasar. Calma aí, Topetudo. Pera aí, do Topete, vamos devagar. Pode colocar o carro, já tá tudo certo, meu amigo. Eu só quero saber o seguinte: meia-meia no apurado, fechou? Negociação? É? Assim tá fechado, então. E o motorista? É pirata? Não, né? Motorista? Pelo amor de Deus, sabe dirigir? Vou trazer o melhor motorista da empresa. Ô, Barruada, chega aí, Barruada. Barruada? Aí, melhor. Motorista Barruada se apresentando, senhor. É 25 anos de profissão, Sérgio Dodinho. Ei, não. Para aí, velho.
Não, sem permuta. Não fazemos mais permuta, ok? Questo, hein? Vamos lá, galera, porque o cara acabou de chegar. O noivo do ano. Alô, Marcelo Paranho, seja muito bem-vindo. Proposta da gente pra vocês trabalhar conosco é simples, rede social. A gente vai bater um retrato de vocês e colocar na mídia. A mídia que todo mundo hoje precisa de mídia, pra trabalhar com você de mídia. Quanto mais mídia, mais trabalho, querida. Qual é o problema, bebê? Você tá de brincadeira comigo, né? Toninho, por essa miséria, não tem strip. Sem strip, a gente não cumpre o combinado com o noivo. Não tem como, não tem dinheiro. E agora? Qual é o número que vocês vestem? Por quê? Agora com vocês, Kate e Jéssica, as rainhas do strip. Penetra na reta, acerta sem ter que mirar. E agora é hora do show começar. A nossa moda é rebolar, a nossa festa nunca vai parar. Essa descrição, tá cheio de amigo do Marcelo aqui. Esconde esse celular. Tá direito comigo, que não tá falando com as raparigas não, não, gente. Ah, não? Olha a seriedade, olha a seriedade. Disfarça, murcha as orelhas e temos a paz. Para, rapaz! Olha o Tulim! Tá aqui, parindo, olha que talento! O rei das áreas que nós mora todos. Eu quero é chegar do meu dois suvacos e não com o Toninho Lavaz. O Toninho Lavaz, o Toninho Lavaz. Onde? Ali atrás. Aqui pariu dois, ele mesmo. Quem? Toninho Lavaz. Quem? O Toninho Lavaz. E agora? O perigoso, esse periculoso. Tá aqui pariu dois. Se esconde no quadradinho. Então, este casamento sai ou não sai? Os planos estão atrasados. Jojo, compreendo. Mas só mais uns dias, que assim que eu casar, o sogrão vai me colocar pra valer nos negócios da família. E me diga, essa logística familiar inclui o quê? Que até hoje eu não sei de nada. Inclui container, contratos no porto, pontos de venda, subornados, propina, tudo. O cara vai continuar vendendo as mambas dele sem atrapalhar. E a gente, as nossas. Relaxa. Mira aqui, beleza? Me busca. Me cuide. Amigo. Mas vem o lobo mau. Tu é a Chapeuzinho? Aí vai pegar nós. Olá. Olá. Isso aí não. Me gusta la dos. Quanto custa? Para José, que amigo do Nuevo, é na faixa 0800 de Gracia. Oh, maravilha, maravilha. Venga, muchacho. Como? E você, Ivan? Ai, doeu também.
dolorido, tô dolorido. Frescando não, fala da Augusta. Azul? Peraí. Putinha, tu acha que o Marcelo vai fazer uma despedida de solteiro? Acho que não, amiga. Ele não... Ah, não. Duvido. Vamos fazer primeiro. Tá doida, amiga? Você não quer o melhor pra sua amiga? Eu quero mais que o meu. Então você vai lá e pede pra firma do casamento preparar um chá de lingerie. Ah, tá. Vai pagar como por isso? Ah, sei lá. Pede pra eles pegarem o dinheiro que meu pai deu e fazer um caixa dois, sei lá. Resolve. Eita, Cintia. Tô namorando todo mundo. Hoje é a minha primeira despedida de solteira. Amiga, obrigada! Desculpa, vocês pensaram nisso sozinha? Nós vimos no YouTube, eu coisei e tinha... YouTube. Vamos à luta? Bora. Pitinha, tem uma surpresa pra vocês. Homem! Chega. Agora, são tuas lindas, gente. Eles são lindos, tá? Podemos? Podemos. Vamos. Perdão. Cadê os músculos? Os músculos estão lá dentro da roupa, você vai ver já. O senhor chama a SWAT. Até onde eu contei, são 62 vadias. E uns fortões. Fortemente armados. O senhor mande a Guarda Nacional. Aquilo tá parecendo uma boca de fumo. Tá todo mundo nu. Usando tóxico. Polícia! Ai, polícia, meu fetiche, minha algema, vai, me chama de periculosa, me joga no seu camburão. Que isso, jovem? Respeite a polícia! Ai, meus lábios são uma delação premiada. Ai, me chama de 171, me enquadra no 69, me chama de chupeta. É só no céu, Ritinha! Eu não vou casar, não! Rapaz, pelo amor de Deus, será possível, rapaz? Será que só existe esse policial aqui em São Paulo, rapaz? É por isso que a cidade é perigosa desse jeito. Ai, Ritinha, vem. Ai, eu estou louca. Eu sabia, eu avisei. Tinha que ser ideia de vocês mesmo, né, seus cabeças de tábua de batom. É, mas tem que tá gostando, né? E tá com essa cabeçona. Tira agora que eu quero ver, tira! Pra polícia chama pegar. Chama um carro, pelo amor de Deus! Eu já vou chamar já! Que pariu, doido! Que foi? Tá vindo ali, doido! Quem? É o Barruada, doido! Ela, meu Deus! Que barulho, doido! Entra, meu filho, vai. Graças a Deus, são os salvos. Agora vamos tirar essa cabeça. Não, tu é doido, é, mancho? Nós acabamos de fugir da polícia, doidinho. Tu quer que a galera identifique a gente, é, mano? Fica quieto aí, meu irmão. Não aguento a cabeça. É verdade. Você tem que aguentar pelo menos um pedacinho dessa cabeça.
situação pra nossa, mas agora tá é fervendo, porque estão passando no Rio Tietê. Rapaz, pelo amor de Deus, não pegue dentro desse carro. Esse carro foi um otário que me deu com gasolina, que eu tava desempregado no Ceará, sem filho pra criar, com uma mulher pra comer, sem problema. Eu peguei a nega 3 vezes, a febre amarela 4, a chicagunha 6, então vamos respeitar o carro do otário. Ô, motora, tu também torce pro Juventus, mano? Eu tô reconhecendo esse cara. Reconhecendo o quê, rapaz? Agora pronto. O Juventus não pode ter mais do que um torcedor. Tem mais torcedor não, só tu. Que esse carro é meu. Esse carro não é? Peraí, então o otário sou eu, né, seu idiota? Vocês estão de sacanagem comigo, mano? Vocês roubaram meu carro, meu. Para agora. Para agora, meu carro. Sai daqui, esse carro é meu, seu bosta. Sai, cabeça de rapadura. Sai do meu carro. A única coisa que eu tenho, meu, eu te avisei. Sai, sai daqui, sai. Sabe, você não tem nem tamanho, não tem nem carro, não tem carro. Sai, seus cabeças de caixa d'água de 2 litros. Sai. Está todo mundo aí, mão em cima! Mão em cima! Vai, me diga aí, doutor! Porra! Opa, cadê o mestruco? Vocês estão assim, vocês são o quê? O mestruco! Vai, essa bunda aí! Porra! Estamos vindo, senhor! Olha a sacanagem aqui, rapaz! Vocês estão vindo aonde? Eu sou um catavírus, você é bom. Você sabe de onde? Eu sou um pouco. Cidadão, o quê? Cala a boca, não fala comigo. Eu sou assistente animado? Eu sou um pouquinho. O que é isso, palhaçada? Só teve infância? Só pode escutar? Eu sou um pouquinho. Policial, escute o que eu quero. Policial, teve infância? Acho que vocês estão enrolando, hein? Perdendo a paciência. Cadê meu dinheiro? Cadê o cara da grana? Ele tá vindo aí, senhor. É porra. Aí sim, acabou. Vieram da cidade de vocês pra vender isso aqui. Enrolar todo mundo. É isso. Esse contrabando, essa muamba aqui. Envergonhar a família de vocês, é isso. É isso, senhor. Essa lágrima, seu moço, que escorre em minha cara, temperou meu sofrimento no último pau de arara. Aguou os meus caminhos, me fez brotar tantos espinhos, me ferindo nessa minha andança. Sou só mais um nordestino, visto como clandestino, sem sonhos, sem esperança. A vida é uma mãe severa, moço. Bate pra lhe ensinar. E quanto mais a gente cai, mais aprende a levantar. Nós que já caímos tanto, tão longe do nosso canto, sem rumo, sem direção. Nossa única herança é a tal desesperança. Povo do meu sertão. Todo dia é uma luta. Uma guerra diferente. Depois que a desigualdade me fez tão inconsequente. A miséria, o sofrimento transforma o homem por dentro. Nessa luta ilegítima me apontam de culpado, me julgando, condenando, mesmo eu sendo a maior vítima. Fora! Não, meu! Pegar o teu carro foi o único jeito honesto que nós tivemos pra poder
conseguiu um trocado pro orçamento, cara. Eu assumo, eu assumo a culpa. Eu tô falando do fundo do meu coração, cara. Meu, pensa bem. Se a gente se separar, a gente não vai mais morrer junto, cara. É isso mesmo. A gente nisso. Só queria fazer um bem um pro outro. Só isso, cara. Eu juro. Do fundo da minha alma. Pela sogra dele. Pera minha não, pera dele. Pera dele. Pera minha não, pera a sua. Pera a sua. Tem sogra sim. Não, pera minha não, pera. Seu vagabundo, seu safado. Ai. Não, não. Seu atestado, eu amo você. Isso é demais. Eu sabia. Eu sabia. Ajuda. É o caminhão do leite. Como é que esses malandros conseguiram, rapaz? Aí, buscar minha outra metade. Estamos aqui para pedir três coisas a você: amor, dedicação, criatividade. Tudo isso, claro, feito com pouco dinheiro. Aqui, é verdade que vai ter show do Fábio Júnior? Porque se tiver, né, o meu cachê já tá pago. É, o Fabão confirmou o show sim. Naturalmente que ele não ficaria feliz com isso, não é? Eu fico. Mas vai ter show do Tchan? Sim, confirmado, seguro Tchan. Vocês serão minha ouvidoria, um radar, serão olhos ouvidos de tudo o que acontecer no evento. Tudo isso dentro de um controle de qualidade. Oh, e o fotógrafo? Oh, ego, esqueci. Porra. Esqueci, foi mal. Um álbum de fotografia, Toinho! Sim! E agora, o álbum? Calma, calma. É, vocês têm celular? Sim! Que bate retrato? Que bate o quê, tio? Snap. Snap? Nudes. Ah! Hey, Ivan, veja aí qual o melhor aparelho que tem da rapaziada pra gente registrar. Vejo, tudo. Vejo aqui agora. Ah, aqui sim! Câmera 4K! Ah, 4K! Olha aí, é lindo ele! E atenção, quem puder também registrar com seu celular, pode mandar, porque nós estaremos com o grupo online em tempo real! Vem, vamos se multiplicar pela casa. De 5 em 5 minutos, vocês mudam de posição. Vamos se espalhar. Vem, vem, vem por aqui. Coloca ele agora aqui. A madame deseja alguma coisa? Champanhe. Champanhe. Terceira porta do corredor à direita. Escute, de quem vai ou de quem vem? Depende de quem vai. Afinal, que decoração é essa? Vacário, você está de parabéns. Aí. Essa decoração está sublime. Um quitiche, papel band, jardinagem. Aí dentro. Vintage belle. Belle. Epocó, recocó, neon. Focó. Expressionista. Nista. Arte novel. Novel. Um terno popular e outro no retrofit. E tudo. Excuse me. Com licença. Com licença. Minha filha, a casa que horas? Tá vindo aí, né? Noiva demora, né, doutor? Safadinho, faz isso não, hein? Tem como gosta de anel? Uhum. É, tem anel. Olá, que tal? Olá! Entendo! Somos só você não me convida para a festa? Ah, sim, sim, lá, festa! Sim, na festa! Toninho, Dani, Toninho. Como eu te gosto. Que porra, Assis, AKKK, cabrão. Como que é essa? Tem o cara no material para testar na logística que combinamos. Fazer amor é somente... Tá maluco? Me dá essa merda aqui. Hasta la vista. Que seja feliz em seu matrimônio. Boa tarde. Mário Jones, promotor da festa. Estou muito bem. Final de semana começando. WhatsApp tá bombando. Avisa os parças que hoje tem. Hoje tem. É dia de
dá bem. Todo mundo se dá bem. Pedi champanhe pra gente. Me acompanha? Pra gente celebrar. Posso casar logo ou você não cai retocando esse vestido forever? Ah, Ferracha, com um boy lindo daquele escândalo te esperando, eu também estaria ovulando pelos cotovelos. Essa noiva vai ficar pronta ou não vai? Eu já vi vocês em algum lugar. Ah, o vestido aqui embaixo tem que ajeitar. O jeito vai demorar muito, né? O estilista resolveu agora mexer no avesso do vestido. Ai, o papo acabou do meu sonho. O que, que você tá fazendo aí? Obras estruturais, querida. O que tá acontecendo aqui, meu? O que você tá fazendo aí debaixo, mano? Onde já se viu um estilista ficar inspecionando a depilação alheia? Tá falando ninguém, né? Leva eles embora daqui! Eu conheço vocês! Mulher, pelo amor de Deus, Cunhã! Que cabelo feio, mulher! Pelo jeito que tá. Tá feia. Verbosa. Horrível. Nojento. Parece o Chuck. Vai ficar só olhando? Vem me ajudar aqui. Tô com a mão molhada. Vem me ajudar. O que foi? Acho que eu me enrosquei em você. Não, peraí, não, cuidado. Peraí, vai dar tudo certo. Que tá uma chapinha fofa. Uma progressiva de criado cru. Uma hidratação de caviar. Um shampoo de babosa. Tá perfeita, mulher. Eu já saquei. Eu acabei de sacar essas bichas. Pode falar isso hoje em dia, mas saco. Vocês são aqueles cerimonialistas que me arranjaram uns strippers feios, fedorentos, com a cueca encardida, com o xeroto no pescoço, com chanha. É você. Tinha um que tinha um microbi... Tinha microbilu. É você. Pare. Eu te peguei pelo biluzinho. Coitadinho do Vacarinho. O Vacarinho. Ele contratou gato por lésbica. Tá gostoso, Calma. Vai, pelo amor de Deus, sei. Vai. Dá um jeito, faz alguma coisa. Chega um pouco pra frente. Vai. Pronto. Ai. Você? É você? Fábio Júnior? Você é paisana assim, de convidado? Quase não te conheci. Da onde mesmo? Vossa Excelência esteve no meu escritório procurando uns miliantes, centro da cidade, prédio antigo. Alves. Positivo e operante, eu continuo na busca daqueles meliantes. Por quê? Tony, você é louco, eu tô te procurando há horas. Onde você tava? Fala rápido. Com você. Fala rápido. Então, calma. É que eu acho que eu tô apaixonado, meu. Se declara, caramba. Contra quem? Então, eu não posso me declarar, sabe? Porque eu posso atrapalhar um pouco o casamento. Olha que se você não se declarar, a paixão encruada desce pro rim, passa pelo fígado, explode o teu ovo esquerdo e vai nascer um pinto na tua testa. Mas será que eu... Um pinto na minha testa, meu? Que isso, meu? Fala, o que, que eu faço? Você é um cara experiente, você entende tudo de mulher. Vai lá e dá uma tainha nela. Como é que eu dou uma tainha na mulher? Não interessa, se vira. Meu Deus, ela disse de quem vai e de quem vou. Quarto pela direita, colocar em cima da cama. Finalmente, ou você gosta de um aquecimento? Como você é romântico, Toinho. Você já lavou os pés? Por que você pergunta isso? É porque eu gosto de chupar um dedo.
tinha ouvido falar nisso. Você conhece o voo do drone? Voo do drone? Como é? Ele vem por cima, na aproximação, e encosta a hélice no seu hambúrguer. Nossa, fiquei excitada agora com o voo do drone. Você costuma dormir logo após a gente fazer a coisa? Ah, você foi tão inconveniente agora que eu fiquei encapulada, sabia? Eu costumo tomar uma caneca d'água e dormir. Se você preferir, eu posso beijar a ponta da sua orelha. Para! E deixar você mais arrepiada do que o chocalho de uma cascavel. Ai, já tô sentindo o bico saindo um colostro. Você é demais, Samantha. O que você tá fazendo aqui de novo? Eu vim porque... já que você tá aqui, eu preciso que você me ajude a resolver outro probleminha. Eu tenho que escrever meus votos e eu não sou muito boa nessas coisas. Será que você não tem alguma coisa pronta na sua empresa? Infelizmente, não. Então você não tem nada que eu possa falar? Eu não sei dizer coisas bonitas e do... Calma, é isso? Calma aí, peraí. Vai, pode falar. Eu não sei dizer coisas bonitas e doces sobre amor e paixão. Oi? E nem sempre as palavras conseguem imprimir a força do sentimento. Mas essas três palavras, eu acho que são as que mais se aproximam do que eu tô sentindo agora. Eu te amo. Eu acho que tá meio melado, mas eu tô gostando. Vai, fala mais. E meus lábios têm coisa melhor pra fazer agora do que ficar falando. Desde a primeira vez que eu te vi, eu não consigo parar de imaginar a minha língua encostando no céu, estrelado da constelação das galáxias, do céu da sua boca. Mas isso eu que tenho que falar? Isso sou eu que tô dizendo. Ótimo, eu já sei o que eu vou dizer. Obrigada, pode ir. Não, já tô saindo, já. O que tá escondendo aí? O que tá escondendo? Na mão. Aí, amiga, tá todo mundo te esperando pra ver esse casamento. Você tá pronta? Que carinha é essa, hein? O quê? Você tá pronta ou não tá? Samantha! Samantha! Samantinha! Samantha! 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 Samantinha! Tá nervoso? Tá. Peraí! Calma, você tá louca? Você quer estragar o Bruno agora? Tá louca pra te amar muito agora. Quem é que manda aqui? É você. Quem é que manda aqui? Samantinha Caolha manda aqui. Quem é que é a cabeça dessa dupla, hein? Você tem que comer seu bacana. Tá com medo? Tá com medinho, tá? Que me cachaça. Relincha pra mim, relincha, cavalo. Reunião urgente no banheiro. Ô, Barboa. Primeira reunião que eu chego cedo, ó. Vou esperar aqui, sentado. Nossa, eu não vou ficar aqui não, mano. Tá doido, Deus me livre, mano. Eu acabei de cagar, vocês queriam que eu cheirasse perfume, é? Mas tá pegando. Não vou sair, não. Vou ficar aqui agora. Bora. Ei, fica aqui. O que foi que aconteceu? O que é que tá pegando? Isso é um golpe. O Marcelo está encarcando a Samantha. O quê? Abufelando. Hã? Tá torando, mas tá comendo. Olha isso aqui. Único diabo. Tá que pariu. Deus. E a bicha é imensa. O Marcelo é traficante.
Ele tá querendo se infiltrar na logística de contrabando do Vacário pra distribuir o bagulho dele. Eu tô sabendo que eles vão enfiar pó no rabo das bonecas. Ô, será que isso tem alguma coisa a ver com o Toninho La Paz? Oh, meu Deus, pra que falar em Toninho La Paz hora dessa? Tá tão boa a conversa. Calma, meus companheiros. Por isso que o Toninho La Paz tava na festa de despedida de solteiro naquele dia. Meu, a gente tem que contar pra Cíntia, mano. Não, tá louco? Tem que pensar numa estratégia. Ai, meu Deus do céu. Vai demorar, cidadão? Tô com pressa. Meu policial. Senta aí. Caramba, não tenha tanta pressa. Senta aqui. Me perdoe. Eu posso fazer meia perguntinha, meu xará? Manda aí. A outra metade. O senhor vai tocar uma gêmea, né? É, claro, eu canto desde meus 20 e poucos anos. Se agarra aí na certeza, se enrosca e não queira mais pensar em nada. Caramba. E aí, Soares, meu querido, como é que tá esse bracinho? Conta pra mim. Bom. E a flexibilidade. Tá bonzinho, chefe. Tá um cheirinho de macaca do peladinho asfalto. Não, não é eu, não. Nem eu. É. Sou eu. Ah, mano, não conhece desodorante, não. Filho, pelo amor de Deus. Filho, uma festa de um porte desse não pode dar bode desse jeito, não. Tira isso aqui, tira. Mas eu vou botar o quê? Isso aí. Dá até labirintite, meu amor de Deus. Procura algum negócio aí. Olha, queima isso aqui, pelo amor de Deus, queima. Vou tacar letal, que toma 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 letal, que tá tudo infestado, toma letal. Pronto. Cheira agora aí, vê se resolveu. Uhum. Isso, meu pai. Que isso, mano. Que isso? Tá cheiroso mesmo, velho. Tá amarrado ou tá amarrado no dia do. Cheira, tu! Você que a burguesia pede, mas tem dinheiro pra comprar pedra. O que você aprendeu com isso? Ei, doido. Deu ruim, ó. A gente vai ter que adiantar o show do Fábio. Como assim adiantar? Adiantar porque a agenda do homem é muito lotada, né? Aí a gente vai ter que botar ele pra cantar logo. Ou então, se o senhor quiser, deixa o casamento andar normal e manda o Fábio embora. Tá louco, moleque? Tem noção não, amizade? Tá louco, rapaz? É o Fábio Júnior. Ele tem moral pra fazer qualquer casamento esperar. Eu quero a festa. Ah, então tudo bem, então. Só que ele pegou várias superstições com o rei, não sei se o senhor sabe. Inclusive, uma é toda vez que ele canta em casamento de filha única, cujo nome do pai começa com a letra V, os convidados têm que ficar a 1 metro de distância pra cada esposa que ele teve, o que deve dar uns 15, 20 metros. Por mim, beleza. Eu quero saber se o Mário fechou com ele pra cantar o Enrosca. Vai ter. Desculpa, por favor. Desculpa, sério. Ai! O que andam servindo pra essa molecada? Eu sei, chefe. Isso é excesso de glúten na alimentação. Eu li no Facebook. O Mário! O picareta voltou! Ele tá de volta! Como é que vocês conseguem fazer isso? É tudo golpe. Tudo golpe. Isso é só bebida. Eu vim aqui pra ajudar pra ter o casamento. O noivo. Ele não é irmão da mulher do Vacário. Eles são amantes. Vocês estão se apufelando. Fala baixo, rapaz. Quem falou isso pra vocês? Tá falando sério? Porque é Trega Tereza, nada nenhuma. Não entendi, que merda é essa? Trega Tereza, nada nenhuma. Não entendi, que merda é essa? Fala, barba. Olha pra mim. Onde é que tá meus aí? Tá pra cima. Caramba. Por você tem feito, faço tudo que puder. Pra que a vida seja mais alegre como era antes. Mata do coração. A tua noivinha tá prestes a descobrir o teu plano. Aqueles 471 que prepararam esse casamento já estão sabendo de tudo. Trabalham pra você? Como é que eles descobriram tudo? Não importa.
O que interessa é que eles sabem da trama e vão abrir o bico. Não! Eles não vão deixar de fazer o casamento e perder a grana. Se fosse você, não contava muito com isso, não. Quem quer rir, tem que fazer rir. Tu me ajuda e eu te ajudo. Chato. Tem algumas coisas que acontecem que é você que tem que resolver. Acho graça quando às vezes louco você põe a mão dentro das minhas calças, pega na bundinha e fala: ai, meu filho, vai sem querer. Quantas vezes no silêncio do meu quarto você busca meu olhar e me falas com palavras que me ama. Tá tudo certo. Mas de repente você põe a mão por dentro e arranca o mal pela raiz. Você sabe como me fazer feliz. Oh! Carne e unha, alma gêmea, as metades das laranjas, dois amantes, duas forças que se atraem, sonho lindo de viver. Tô morrendo de você. Obrigado! Você caiu. Tem gente demais sabendo do nosso plano. Quem tá sabendo? Na casamento.com, amor. Eles estão dispostos a contar tudo pra Cíntia e pro Vacário. Você tá vendo o que que dá? O que que dá essa tua pressa de casar? Contrataram uma empresa de quinta com o Fábio Júnior fajuto, ó. O Fábio Júnior verdadeiro tá aqui, ó. Casando hoje pela décima vez. Pirata? Carminha, alma gêmea, bate o coração. As metades das laranjas, dois amantes, dois irmãos, duas forças que se atraem, sonho lindo de viver. Tô morrendo. Não vai me dar mancada, hein? Raimundo Vanusa, tu tá vindo ali, mano? O Mário tá indo conversar com o policial. Acho que ele vai entregar a gente. Tu vai. É melhor sair fora. Capar o gato. Pega o beco. Ah, seus meliantes. Pô, pare! Você não vai querer atrapalhar o show do seu xará, rapaz. Quer pegar nós? Pegue, mas seja discreto. Isso, moço. Essa música eu dedico a você, policial Fábio Júnior. Meu xará, meu irmão do peito. Eu dedico essa música a todos... Assuera! Os Fábios Metade, que unidos a todos os Júnior Metade, formam as almas gêmeas guardiãs da sociedade. Escuta, pelo amor de Deus. Eu tô ouvindo, fala. Então, o Mário tá aí, disse que quer ajudar a gente. O Mário? Que conversa é esta hora desta? Vai lá tirar teu atraso com a noiva, que eu já tô indo encontrar com vocês, vai. Eu tava indo fazer isso, mas aí dei de cara com ele e vim atrás de você. Ele quer se reunir com a gente. Meu amigo, vá resolver seu problema com a sua noivinha, tá? Seu problema de paixão, eu já estou indo porque a situação está pecuária. Você quer dizer precária? Não enche o saco, vai, rapaz. Que coisa. Eu preciso falar com você. Sobre? Sobre o Marcelo. Se for sobre fulana, cicrana, beltrana, eu já sei. É muito mais que isso. Deixa eles comigo. Eu quero que vocês expliquem pro dono da casa o que é que dois golpistas de calçada estão fazendo em casamento de gente rica. Não, a gente pode explicar, senhor. Só a gente conversar, não conversar direitinho, a gente vai explicar tudo. É que é uma história muito doida. Tanto quando... Se fosse um filme, até a Glória Pires ia assistir esse filme. Ai, meu cagote, rapaz! Você não está pronta pro casamento, rainha? Não vai ter casamento nenhum. O Romeu começou a me contar e... Não deu tempo. Você vai acreditar nesses golpistas? Golpistas? Golpistas. Policial Fábio Júnior, por favor, pode entrar, por favor. Tá vendo esses clonados? São os Bobo Boys, os Pipipipipers, os costureiros e derivados. Esses dois aqui são procurados pela polícia por tumulto e golpes de aposta na região da 25 de março. Peraí, eu não tô entendendo nada. Romeu, isso é verdade? Seguranças, por favor.
não deu tempo porque eu descobri tudo. Por isso que eles resolveram me acusar pra acabar com o nosso casamento. Acusar? Acusar do quê? Acusar? Acusar? Não falei. Acusar? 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 De nada, hein? Nervoso, hein? Policial, Fábio, não pode, por favor, levar esses dois elementos. Por favor. Lascou, Oscar. Deixa que está aqui, eu cuido. Meu amor. Pera aí, pai. Pera aí, pai. Para! É o policial Fábio Júnior! Eu te convidei pra ir na festa de casamento, por isso que você tá aqui, entendeu? E eu te convidei, seu lindo. Eu tô apaixonada por você. Eu só penso em você. Vou matar esse cara. Afogar ele na piscina. Fabinho! Olha só, queridão, por que que você não cantou em Rosca? Cantou Alma Gêmea pra aquele cara! Onde é que você estava? Com o Marcelo, levou o Romeu, cara! Oh, meu Deus do céu! Pra onde? Nós estamos aqui! Se soubesse, eu achei de buscar! Gente, acalme-se uma hora dessa! Não, adianta ficar nervoso! Quem é que tá nervoso aqui? Eu tô nervoso! Eu vou ligar pro Marcelo. Marcelo, Fábio Júnior, policial. Positivo operante. Você... Sim, sou eu, Fábio Júnior. Eu capturei o Toim. Você capturou aquele vagabundo Romeu? Levou pra onde, amigo? FBI, negado. SWAT. Romeu! Socorro! Romeu! Aqui! Ele tá dentro do carro? É tu, Romeu! Não, é o Cristiano Ronaldo. É. Cristiano Ronaldo, Romeu tá aí? Ei, Bezil, onde é que cabe duas pessoas dentro do porta-luva? Tá doido? É bom. Romeu! Aqui! Tá vindo daqui. Ele tá aqui dentro. Eu vou abrir. O bicho deve estar todo sufocado. Sofre de arma, aquele pobre. Eu vou enfiar o dedo no botão. Deu certo aí? Tá dando certão! Enfia o dedo no botão! Toma! Meu de Deus! Romeu! Bichinho, cara! Ai, meu Deus! Gente, o homem tá sem forgo! Pega a bombinha, Toim! Bota na boca! Na dele, idiota! Tu acredita que eu já melhorei? Na dele! Ah, na dele! Calma! A gente tem que salvar a Cíntia! Cara, se esse Marcelo casar com a Cíntia, já era pra gente, meu, ó! Calma! O casamento tá começando! Pilura, você ainda tem aquelas fotos? Tenho tudo! Você tá despedida de solteiro? Tudo, tá tudo comigo. Tudo? Você também? Eu também tenho, Cássio. Manda pra mim. Manda. Que eu já sei a solução. Vamos, gente. Toma essa aqui, papai. Segura essa. Boa, Toim. Top, essa é top. Segura essa outra aí, menino. Põe essa aqui, ó. Segura aí, manda pra mim. É fácil não, meu irmão. Segura a outra. Violina. Vai, manda logo. Casamento, cara. Vai dar tempo, manda a última, eu preciso da última foto. Tem a última, eu tenho. Manda aquela. A última eu tenho. Essa aquela. Boa. Pega a última. Chegou, boa, Ivan. Pronto. Otário! São uns bosta, né? A vida é como se fosse um rio. Às vezes está cheio, às vezes está vazio. Amém. E é por isso que estamos aqui. Marcelo Paranhos, você aceita Cíntia Maria como sua esposa? Sim, aceito. Cíntia Maria, você aceita Marcelo Paranhos como seu esposo? É, né? É sim, né? É, né? É sim. Amém. É sim. Bom, então, se alguém aqui tem algo para impedir esse casamento... Que fale agora ou se cale para sempre.
É, né? Bonito! É, eu estava só esperando essa deixa. Eu tenho, sim. Aliás, nós temos. Esse noivo é uma farsa. Essa daqui é a Samantha. Diz que é irmã do Marcelo. Diz ela que é. Que calúnia. Rapaz. Por dois, enfeitar a cabeça do vacaro. Photoshop. Photoshop. Isso é montagem. E nessa festinha tinha um amiguinho infiltrado. Ou vocês não conhecem um tal de... Tá que pariu, dois. Ele mesmo, dois. O Tony Lapai, dois. Quem? Tony Lapai. A ideia até que era boa. Usar a estrutura do pai da noiva pra aumentar as vendas do negócio do boliviano. E o trabalho começou na festa de despedida de solteiro, porque ele teve. Você é um vagabundo. Safado. Safado. Mentira. Vai. Golpistas, vai. Golpistas. Bom, se vocês quiserem continuar a cerimônia, aí é com vocês mesmo. Eu vou resolver. Chama, chama. Paulão, Paulão. Vem cá. Pega. Leva ela aqui. Peraí. Eita porra. Obrigado. Esse corretivo eu faço questão de supervisionar pessoalmente. Isso, volta. Deixa eu te explicar, você tá enganado. Idiota. Agora, se tem uma única coisa verdadeira nessa história toda, é que, Cíntia, eu te amo. Difícil de esconder. A gente é tão diferente. Mesmo assim, ainda tenta se entender. Um brinde a nós, os passas! Rapaz, nós somos arrombados mesmo, né, rapaz? Não. Nós fizemos um casamento com a nota de R$3. Que casamento? Que não teve casamento? Rio! Isso! Rio! A gente é tão diferente, mesmo assim, ainda tenta se entender. Oh! Não acabou ainda não, macho. Cadê o profissionalismo? Ainda falta o último item da lista, ô. Cabeça de boneco de Olinda. Isso. Você também. Quitem. Amigo não é pra cu de outro? Segure o tchan, amarre o tchan. Segure o tchan, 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 tchan. Segure o tchan, amarre o tchan. Segure o tchan, tchan, tchan. Tudo que é perfeito a gente pega pelo braço, joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Tudo que é perfeito a gente pega pelo braço, joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Depois de 9 meses você vê o resultado. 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 Segure o tchan, amarre o tchan. Segure o tchan, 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 tchan. Segure o tchan, amarre o tchan. Segure o tchan, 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 tchan. Depois de 9 meses você viu o resultado. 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 Segura o tchan, segura o tchan, amarre o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Segura o tchan, amarre o tchan. Segura o tchan, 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 tchan. Alô? É do casamento Ponto com Amor? Pois não? É, deixa eu fazer uma pergunta. Quanto custa pra fazer um evento no exterior? Um minutinho. Casamento no exterior. No interior? Exterior. Fora faz? Do Brasil, vamos fazer? Claro que faz. Fala vamos fazer? Sim, faz. Já tem cliente. Fazemos sim, casamento no exterior. Tu tem medo não, meu patrão. Quem tá falando? É o Neymar. Neymar? O Neymar? Tá que pariu, dois! É o Neymar, dois! É o Neymar, dois! É mais um rio, dois! Pariu, doido, tem pra ninguém doido, pra ficar bem, muito bem, bem também, que é nós que tá que pariu, doido, que mundo doido, doido, quando a vida se embaça na bagunça.
bagaça seja praça. E na roubada das quebradas, muito trampo nós lasca, mas nós é passa. Nós desenrola e arregaça, e quando passa no sufoco, chama os passa, que tudo passa. E da desgraça nós faz graça. E é melhor assim, nada é tão ruim pra nós que tem. Só um motivo pra achar que sim, nós vamos se dar bem no fim. Fica bem, muito bem, vem também. É nós que tá que pariu, doido. Que mundo doido, doido. Quando a vida se embaça na bagaça, seja paz. Nós vamos superar qualquer situação. Não vai ter tempo ruim, não. Nós tem garra, tem motivação, humor e raça. Porque nós é massa. Tá que pariu, doido. Penetra na reta, acerta sem ter que mirar. E agora é hora do show começar. Hey! A nossa moda é rebolar, a nossa festa nunca vai parar. E essa onda ainda vai pegar, não tem pra ninguém com a gente. Aqui pertinho pra te enlouquecer. A noite é longa, eu tô aqui só pra você. Eu quero ver você me ver rodar. Rodando e rodando a gente vai se pegar. Então vem me pega que se esfrega sem parar. Eu quero ver você bombando até cansar. Quero ver você me ter me vendo rebolar. E rolando a gente vai se pegar. Pegar, se pegar, se pegar.